Alegre, vamos aos gols. São Januário, Vasco da Gama e Internacional de Porto Alegre, na volta de Bebeto. Olha aí a bandeira Cruz Maltina. E o primeiro lance do jogo, Bismarck trabalhando a bola no meio do campo com o William. Joga muito esse baixinho. Bola para Luciano, que vai bater forte. É o primeiro gol do Vasco da Gama, 1 a 0. Olha de novo no replay, a bomba. Faltou o braço trocado por Maizena, hein? Agora fica chorando. E aí a comemoração do Vasco, que fazia seu primeiro gol. Mais o William no jogo, muito habilidoso. Bola no fundo do campo para o Cássio, que vai sofrer a falta. Bebeto é quem vai bater. O primeiro lance importante do jogo para ele. Repare. Por cima da barreira. E o Maizena ajudando a volta do Bebeto. É o segundo gol do Vasco da Gama. E aí a vibração dos jogadores do Vasco da Gama. E Zé do Carmo saindo. Aí a cobrança do escanteio por William. E vai nascer o terceiro gol do Vasco. Bismarck bate meio prensado e a bola acaba entrando no canto direito de Maizena. Outra vez para você no replay. Vasco da Gama 3 a 0 e mais vibração dos jogadores. Aí a resposta do Internacional, a bola da linha de fundo. E o Luiz Carlos Vinck vai colocar a mão na bola. Uma falta para o Internacional. E aí cobrança de Luiz Fernando, a bola forte por cima do travessão com a Cássio só acompanhando. Aí mais Vasco da Gama, Zé do Carmo lança e o goleiro Maizena aparece aí tirando fácil, fácil para fora de campo. Não quer brincadeira. Aí o Internacional com Luiz Fernando, muita habilidade na perna esquerda. Vai fazer um bom ataque, penetração no meio, mas a zaga do Vasco da Gama muito atenta com Cássio. Aí a resposta do Vasco da Gama com Tato, que esteve muito bem na partida, sofre a falta. Ele mesmo cobra, levanta e a zaga do Internacional rebate. Aí Paulinho Criciúma aparece no bom ataque do Internacional. Alberto com a bola, é o número 10. Faz o lançamento. Jorge Luiz na sobra, mas o ataque do Internacional continua. A bola é levantada e Célio de cabeça tira da grande área. Aí mais Vasco da Gama, Luciano tentando mais uma vez de fora da área. E o Maizena muito bem colocado. 18 anos o Luciano, já promete, hein? Mais Vasco da Gama, Luiz Carlos Vinck vai no fundo e o campo acaba para ele. Aí uma falta para o Vasco da Gama, Célio bate, uma paulada, Maizena tem dificuldades, não segura. Só na segunda tentativa consegue. Aí o Zagallo lá no fundo do campo, querendo toque de bola do seu time. Tava brabo o Zagallo, hein? Aí o 10 Bismarck trabalhando muito bem a bola, enfia para Cássio que dribla o zagueiro e bate mal. Aí o Vasco da Gama com o Zé do Carmo pelo lado direito, a bola levantada, Anderson de cabeça, Maizena com muita dificuldade. Parece replay, mas não é, outro cruzamento, Anderson de cabeça para Bismarck, sem marcação, mas Maizena salva. E aí final do jogo, Vasco da Gama, 1, 2, 3...